Através de diversos meios de comunicação, podemos acompanhar os problemas que ocorrem no Oriente Médio. Com tantos bombardeios e ataques, fica difícil detectar quais são as causas de tantos conflitos. Para esclarecer e trazer um pouco mais sobre esses temas, o curso de Relações Internacionais promoveu palestras sobre o assunto. Questões como o que é o Estado Islâmico, que tanto ouvimos falar, foram abordadas. Além disso, o objetivo foi trazer para os alunos como essa crise pode influenciar o Brasil. É importante estar antenado nas questões internacionais, né? Não só por uma questão de cultura, de conhecimento, mas são eventos que podem ter influência no próprio Brasil. Pode influenciar questões como, por exemplo, o preço do petróleo, influenciar o papel e a visão do Brasil no cenário internacional. Uma série de questões que o Brasil anda envolvido, né, à medida que o Brasil tenta se inserir mais internacionalmente. Então, esses assuntos, desses conflitos no Oriente Médio, o papel do Brasil em relação a isso é cada vez mais relevante. Violência e terrorismo também foram tópicos abordados durante a palestra. Tem trabalhado muito com o governo, os agentes de Polícia Federal, Polícia Militar, outras instituições, mas mesmo a sociedade civil como um todo, né, não necessariamente os jovens, é muito importante estar inteirado e saber das repercussões que esses fenômenos podem ter até no dia a dia dessas pessoas. A palestra foi ministrada para alunos de diversos cursos da instituição. Eles acreditam que esta é uma maneira de agregar mais conhecimento para a formação. As palestras da PUC são muito importantes, né? Porque elas aumentam o conhecimento do aluno, enriquece o nosso currículo. Então, a gente está aqui pelo aprendizado e como a gente está no estudo de direito, a gente está aqui para aprender um pouquinho mais sobre a área, como a gente pode atuar nessa área daqui quando a gente formar. A palestra serve para a gente se conscientizar também do futuro.